Já voltamos aqui com mais um bloco do seu programa Comunidade Urgente, programa que você confere na TV Alternativa, aqui na Rede Gazeta, no canal 19.1, mas também na internet, no nosso site, no nosso canal no YouTube. O endereço é TV Alternativa Gazeta. Se acompanha pelo celular, tablet, computador, notebook, televisão. O importante é você estar aí do outro lado acompanhando as principais notícias do dia com a gente. 982-37-80-28 é o nosso canal de interação com os telespectadores e internautas, e você pode ficar à vontade para participar com a gente, tá bom? Eu quero mandar um abraço para todo mundo em São Luís, Passo do Lubiar, São José de Ribamar, abraço para quem está acompanhando nosso programa na Baixada Maranhense, na região do Munim, em qualquer outra cidade aqui do nosso estado e fora do Maranhão, assistindo pela internet, que legal, né? Obrigado pela sua audiência, pela sua companhia aqui com Comunidade Urgente. Olha, a Prefeitura de São José de Ribamar abriu as inscrições para processo seletivo destinado à contratação de professores da Rede Municipal de Ensino. Ao todo, serão ofertadas 1.860 vagas, sendo 467 para contratação imediata e 1.393 para cadastro reserva. A remuneração mensal é de R$ 4.420,55, uma remuneração boa, né? Com carga horária de trabalho de 20 horas semanais. Todas as vagas são destinadas a candidatos com ensino superior. As inscrições seguem até o dia 20 de julho, exclusivamente pela internet, por meio do site. Anote aí, fsaducursos.org.br. Vou repetir mais uma vez, www.fsaducursos.org.br. E atenção, a taxa de inscrição custa R$ 150. Você que está em busca de uma oportunidade, inclusive a cidade de São José de Ribamar, né, é uma das cidades brasileiras que mais bem pagam aí os professores que merecem com toda certeza essa valorização. E o governador Carlos Brandão sancionou ontem a lei que obriga a comunicação dos nascimentos sem identificação de paternidade aqui no Maranhão. Confira. O governador Carlos Brandão sancionou na manhã desta terça-feira, na sala de reuniões do Palácio dos Leões, projeto de lei de autoria da presidente da Assembleia Legislativa do Estado, deputada Iracema, que dispõe sobre a obrigatoriedade da comunicação de nascimento sem identificação de paternidade à Defensoria Pública do Estado do Maranhão. A partir desse momento, a Defensoria Pública será acionada pelos cartórios para tomar todas as medidas necessárias para que as crianças que não têm o nome do pai no seu registro possam ter esse direito garantido. Junto com esse reconhecimento da paternidade, é toda uma rede de proteção à criança. Com a sanção do governo do estado, as crianças passam a ter seu direito reconhecido por lei. Mais um momento de unidade e parceria do nosso governo. Agora, com a Defensoria Pública e a Assembleia Legislativa. Proposta encaminhada pela Defensoria Pública de reconhecimento de paternidade, a deputada Iracema Vale abraçou essa proposta, apresentou como projeto de lei na Assembleia Legislativa, que teve aprovação por unanimidade. E o governador cumpriu a sua função e foi sancionar essa lei para que as pessoas possam ter acesso, através dos cartórios e a Defensoria Pública, do conhecimento da sua paternidade. Para o Defensor Público Geral do Estado, a aprovação do projeto de lei possibilitará à Defensoria Pública do Maranhão uma intensificação na busca ativa das famílias e reconhecimento espontâneo de paternidade. Muita alegria, tanto para a Defensoria, mas também para a comunidade como um todo, que a gente escreve esse novo capítulo da história com um projeto de lei proposto pela deputada Iracema, redigido pela Defensoria e sancionado pelo governador Carlos Brandão. Então é todo um conjunto de esforços para a gente ter um único objetivo, que é levar serviços e, como o próprio governador fala, cidadania para quem mais precisa. Na prática, todas as crianças nascidas no estado do Maranhão e registradas aqui que não têm o registro de paternidade serão encaminhadas para a Defensoria Pública. A cada 3 meses, o órgão realiza um mapeamento desses pais para registrarem voluntariamente ou através de testes de DNA.
Tá aí. E assim a gente termina hoje o programa Comunidade Urgente. Obrigado pela companhia. Nos vemos amanhã, se Deus quiser. Forte abraço e até lá. Tchau, tchau.